Esse vídeo aqui eu estou fazendo para responder duas perguntas que eu tive essa semana. E a primeira delas foi a do Jonatas, que me perguntou se existiam aerógrafos com capacidade de fazer leque. Na verdade, eu tinha colocado isso no final do último vídeo, mas na hora de fazer a edição eu achei que o vídeo estava muito longo e acabei tirando isso. Era uma coisa mais resumida do que eu vou falar agora. Mas já que houve essa pergunta, eu acho que vale a pena a gente abordar esse assunto. Então vamos ver aqui qual é a diferença entre o aerógrafo com leque e o aerógrafo funcionando com o bico normal primeiro, e depois vamos entender como é que funciona o leque, que é o mesmo que é usado nas pistolas de pintura de oficina de carro e outros semelhantes. Então vamos primeiro entender isso aqui. No aerógrafo, a gente já sabe que a tinta e o ar saem na forma de um cone. Então, eles atingem aqui a superfície a ser pintada, mais ou menos como um círculo. E o que que acontece? A gente tem o centro aqui do círculo com uma concentração bastante grande de tinta. E à medida que você vai caminhando para a borda, essa concentração vai diminuindo, você vai tendo esse esfumaçado aqui. Isso é exatamente a vantagem do aerógrafo. Por que que o aerógrafo substitui o pincel? Porque ele faz uma determinada coisa que o pincel não é capaz de fazer, ou que é muito mais difícil de fazer com o pincel, que é exatamente essa transição aqui entre a concentração de tinta maior e uma concentração menor, onde você consegue ter uma transição de cor, se você tiver uma segunda cor aqui suave, ou mesmo um esmaecimento da imagem, que pode te dar a noção de profundidade, por exemplo. Então, a gente vê que o aerógrafo ele deve funcionar assim mesmo, mas quando se trata de fazer cobertura de áreas grandes, isso aqui começa a ser um problema. Por quê? Você imagina que eu tenho aqui o aerógrafo e eu vou pintar uma superfície grande, então é como se esse círculo aqui tivesse se deslocando ao longo da superfície. Então eu vou ter uma área central com bastante concentração de tinta e essas áreas aqui em cima, à medida que isso se desloca para lá, com uma baixa concentração. Para cobrir então essa área, eu vou precisar deslocar isso aqui para cima e novamente passar ele aqui, eu vou ter aqui uma superposição dessas áreas de concentração grande de tinta. E por outro lado, lá em cima eu vou ter novamente uma área com pouca concentração de tinta. E aqui embaixo também, quer dizer. Então, se você já tentou cobrir uma área bastante grande com um aerógrafo, você vai perceber que você vai ter que passar diversas vezes o aerógrafo completando essas áreas com falta de tinta. E por outro lado, você vai ter em determinados pontos em que essa área de concentração de tinta se sobrepõe, uma concentração de tinta maior. O resultado disso, você perde tempo e desperdiça tinta, porque você em vários pontos você vai ter uma concentração muito grande de tinta no tempo em que você está cobrindo a área toda. Já um leque, ele funciona dessa forma. Você tem sua distribuição de tinta bastante concentrada aqui. Então, com isso, quando você desloca isso aqui para fazer a cobertura de tinta, o acabamento que você tem, ele é muito mais uniforme. Ou seja, você precisa apenas passar a segunda passagem nessas pontinhas aqui onde tem um pouquinho mais de dispersão. Então, a sua cobertura é muito mais rápida porque você tem a tinta uniformemente distribuída aqui. E você vai ter muito menos superposição de áreas de concentração de tinta, com isso você vai economizar tinta. Então economiza tempo e tinta. Mas por outro lado, você não tem essa dispersão aqui, que ela é importante para você fazer transições suaves de cor ou para dar efeitos de profundidade. Então, isso aqui é claramente alguma coisa destinada à pintura mais artística, né? Uma pintura de mais detalhes, enquanto que isso aqui é claro, é destinado a fazer cobertura de grandes áreas, com economia de tempo e de material. Então, vamos entender como é que funciona isso aqui. Esse aerógrafo Pasha, ele vem com essa ponta que é capaz de
e fazer o leque. E ela tem, ao invés de uma única abertura de ar, ela tem três aberturas de ar. Ela tem uma abertura central e uma abertura em cada uma dessas aletas aqui. Vamos entender então como é que funciona isso. Então, isso aqui, nós estamos vendo essa peça aqui vista de cima. Normalmente, a posição dela é essa aqui, quando você está vindo de cima. Então, o que que nós temos? Nós temos aqui o ar saindo normalmente, como ele sai, né? O ar e a tinta misturados aqui pelo bico do aerógrafo. E nessas duas laterais aqui, onde nós temos dois furos em ângulo, nós temos outras saídas, e aqui você só tem ar. Então, essas duas saídas de ar aqui, o que que elas fazem? Elas comprimem esse cone de forma a que ele deixe de ter essa forma circular aqui e passe a ter essa forma oblonga, essa forma achatada, com isso concentrando a distribuição de tinta. Já deu para perceber que você vai ter um consumo de ar muito maior, porque você, não, você vai precisar não só do ar para fazer o spray de tinta, o aerógrafo funcionar, como você vai precisar de um ar a mais saindo nessas duas pontas aqui para fazer a compressão do seu cone de saída e conseguir o efeito do leque. Outra coisa é que para esse leque que tem uma boa concentração de tinta, esse bico aqui tem que ser um bico maior para fornecer uma quantidade de ar e tinta maior aqui. Então, em geral, esses aerógrafos que têm opção de você montar a peça que faz o leque, eles são de 0,5 para cima. Nesse caso do Bosch Talon, esse bico aqui é 0,6, na verdade é 0,66, é porque ele é medido em polegada, mas para facilitar o entendimento, nós estamos dizendo que ele é um bico 0,6. Eu vou mostrar um outro aerógrafo aqui com bico 0,5. Mas qual é o problema desse aerógrafo da Pasha aqui? Ele efetivamente ele faz, eu vou mostrar aí um pouquinho mais para frente, ele fazendo o leque. O problema dele é o tamanho do copo, que é pequeno. Nós já sabemos que a gente precisa de bicos maiores aqui, e em geral você precisa trabalhar também com uma vazão de ar aqui maior para isso aqui funcionar bem. Com isso, o consumo de tinta é muito grande. Quer dizer, esse copo aqui ele é muito pequeno para isso aqui. Você vai encher esse copo aqui, vai usar, ele vai rapidamente terminar. Então, ainda que ele seja capaz de fazer leque, ele não é um aerógrafo indicado para esse serviço. Eu vou mostrar um outro aerógrafo que não é meu, é de um amigo meu que me emprestou para fazer esse vídeo. E aí nós vamos ver que ele é mais bem equipado para atender essa demanda de ar e tinta aqui. Esse aqui é um aerógrafo Iwata HP-TH. E você já viu aqui que ele é uma coisa bastante diferente. É um aerógrafo especialmente desenhado para você poder fazer o uso dele com o leque. Então aqui nós temos o adaptador. Vou tirar ele aqui da caixa. E ele é um aerógrafo tipo pistola. Eu não falei até hoje sobre esse tipo de aerógrafo. Talvez valha a pena, se for de interesse aí da maioria das pessoas, a gente fazer um vídeo com esse tipo de aerógrafo. Existem outros tipos de aerógrafo tipo pistola. Eles têm um funcionamento um pouco diferente dos aerógrafos convencionais, e se for interessante, a gente pode falar disso. A diferença desse tipo de aerógrafo para o aerógrafo que a gente conhece é que ele, à medida que você puxa o gatilho, no primeiro movimento ele abre o ar, e à medida que você vai puxando para trás, ele abre a agulha. Então, na verdade, enquanto no aerógrafo convencional você aperta, abre o ar, puxa, abre a tinta. Nesse aqui, você, no primeiro movimento, você começa abrindo o ar e a partir de um determinado ponto você abre a tinta. Preciso um pouquinho de tempo para você se adaptar, mas quem se adapta com esse tipo de aerógrafo gosta bastante. E como a gente vê, ele tem aqui o bico para fazer um leque.
Esse aerógrafo também tem um bico convencional. Está aqui, é um bico 05. A agulha desse aerógrafo, ela é muito parecida com aquela agulha que eu mostrei no último vídeo do Paasch, com a conicidade dupla, mas você vai ver que a conicidade dupla dela é bem curtinha, porque esse é um aerógrafo e realmente para cobertura de grandes áreas. Então não há necessidade de um jato mais fino logo na abertura. A conicidade dele é somente para dar o jato inicial. Logo depois ela deixa de existir e você aí vai ter uma abertura grande. Quer dizer, é um aerógrafo para cobertura de grandes áreas. Tanto é que você tem um copo aqui. O copo padrão dele já é bem maior do que o copo do Talon, né? Dá para ver aqui. E além disso, você ainda tem um copo que é vendido avulso, que aí então é bastante maior, que mostra que é efetivamente um aerógrafo voltado para cobertura de área grande. Além disso, ele tem aqui embaixo esse controle aqui, que existe também em aerógrafos convencionais. Eu não falei sobre isso aqui ainda, porque na verdade eu não tinha nenhum aerógrafo comigo que tivesse esse controle. Isso aqui em inglês chama-se MacValve, Micro Air Control, que quer dizer microcontrole de ar. Isso aqui serve para você fazer um ajuste fino da saída de ar do aerógrafo. Ao invés de você ter que ir lá no compressor mexer, você aqui faz um ajuste fino no volume de saída de ar aqui. Talvez valha a pena fazer um vídeo explicando. Isso aqui é uma coisa bastante simples, mas talvez valha a pena fazer um vídeo explicando isso aqui sobre isso. Quando eu tiver aqui em mãos um aerógrafo que tenha isso aqui, porque não é o assunto desse vídeo hoje, eu vou fazer uma explicação de qual é o uso disso aqui, para que serve e como é que ele funciona. Bom, então nós já vimos aqui dois aerógrafos, aqui são dois aerógrafos, não são pistolas de pintura, são dois aerógrafos, e todos dois com o bico capaz de fazer o leque. Eu vou botar aí agora para frente um pouquinho o vídeo mostrando a saída desses dois aerógrafos aqui, como eu fiz no, na vez passada. Acho que vai ser uma boa forma de ilustrar esse funcionamento. Espero que isso aí tenha respondido a pergunta. Bom, agora vamos falar aqui da segunda questão, que um amigo meu, não pelo canal do YouTube, mas particularmente, me pediu para falar um pouco sobre como a viscosidade da tinta influi no funcionamento do aerógrafo. Então, a primeira coisa que a gente precisa entender é o que é viscosidade. A viscosidade de um fluido é definida como a resistência que esse fluido tem ao escoamento. Então, vamos entender isso de uma maneira bem rápida. Então, vamos imaginar que eu coloque aqui uma gota de água e uma gota de óleo. Deixa as duas escorrer. A gente já, por experiência, a gente sabe que a gota de água vai descer muito mais rápida do que a gota de óleo. Por quê? Porque a água é menos viscosa do que o óleo, ou seja, ela tem menos resistência ao escoamento. Isso aqui funciona da mesma forma com a tinta, né? Quanto menos diluída está a tinta, mais viscosa ela está. E a gente já sabe pelos outros vídeos que a tinta ela escoa aqui ao longo da agulha. Então, se a viscosidade é a resistência que um fluido tem ao escoamento, a gente já sabe que um líquido mais viscoso vai ser mais difícil de ser puxado por aquela subpressão que se forma aqui na frente do aerógrafo. Então, o aerógrafo vai evidentemente funcionar melhor com fluidos menos viscosos, isso quer dizer tinta mais diluída. Quanto mais diluída a tinta, melhor é o funcionamento. O que que acontece? Eu não quero muito entrar nesse assunto de tinta, porque isso é um outro caminho. Mas vamos pensar aqui, o que que acontece se eu diluo mal a tinta? Ela fica viscosa, ela tem resistência a escoar aqui ao longo da agulha. Então, se eu coloco uma tinta mal diluída, à medida que eu abro a agulha e aperto lá o gatilho, o ar começa a sair e eu não vejo tinta.
qual é o caminho natural? É ir lá no compressor e aumentar a pressão, ou seja, aumentar a pressão aqui significa aumentar a velocidade com que esse ar está saindo aqui, portanto, aumentar esse diferencial de pressão aqui. Lógico que se você aumentar demais, ainda que esse fluido tenha resistência aqui ao escoamento, você vai acabar forçando ele para fora. Mas é o que que acontece? Ao invés dele sair, dele correr aqui, ele vai sair como se, meio que como se você estivesse arrancando uns pedacinhos dele aqui da ponta da agulha. E o que que você vai ter lá no seu objeto que você está pintando? Um monte de pontinhos. Então, quando você está lá com o seu aerógrafo e a tinta sai lá toda cheia de pontinhos, quer dizer o quê? Quer dizer que ela não está bem diluída, ou seja, ela está com resistência ao escoamento e com isso você está tendo dificuldade em puxar ela para fora do aerógrafo. E quando você aumenta a pressão forçando isso, na verdade, ao invés de fazer isso aqui escoe, você na verdade você está arrancando pedacinhos de tinta aqui e ela nem está mais saindo aqui pela pontinha da agulha, como é o funcionamento natural. Ela está saindo por aqui, por isso que você lá no teu objeto vai encontrar além de tudo pintadinho, uma coisa meio disforme, exatamente porque o aerógrafo não está funcionando como deveria. Então, essa é a influência da viscosidade, ou seja, da tinta, vamos dizer, grossa, em relação à tinta fina. Quanto mais diluída estiver a tinta, bom, vocês já sabem que eu tenho um gato aqui e que ele gosta de fazer parte das sessões. Toda vez que eu estou gravando, ele fica aqui arranhando a porta. E agora, na verdade, ele conseguiu abrir a porta. Mas então, finalizando aqui o vídeo, é isso, né? Se a sua tinta tiver, entre aspas, grossa, mal diluída, você vai ter esse problema aqui na saída do aerógrafo e vai ter esse problema lá no objeto que você está pintando. Por quê? Porque a tinta está com uma viscosidade alta e está com uma resistência ao deslocamento aqui ao longo da agulha. A gente já sabe que para o aerógrafo funcionar bem, a tinta precisa correr ao longo da agulha para ela chegar lá na pontinha da agulha, ser pulverizada e formar esse cone aqui da forma mais homogênea possível. Espero que também essa pergunta tenha sido respondida. E se alguém mais tiver dúvida, quiser perguntar alguma coisa, quiser dar alguma sugestão, na medida do possível, eu vou tentar responder aqui durante os vídeos. Aqui nós estamos vendo um teste rápido aqui, primeiro com o aerógrafo com bico normal, e dá para ver ali a concentração de tinta, como é que fica, o acabamento fica desigual. E logo depois nós vamos ver o mesmo aerógrafo, aquele Paache, com o leque. Dá para ver como é que fica bem mais distribuído o conjunto, ainda que o alcance dele seja pequeno por causa do tamanho do copo, que é aquilo que eu já falei, ele acabou rapidamente. Aqui nós temos numa velocidade que é 50% da velocidade normal, primeiro o aerógrafo da Paache. Infelizmente o leque não fica tão visível quanto o cone do aerógrafo, como a gente viu nos vídeos anteriores, mas acho que dá para a gente perceber a forma do leque. E agora, na sequência, nós vamos ver o mesmo procedimento com o aerógrafo da Iwata, também formando o leque, que também infelizmente também não fica tão visível, mas acho que mais uma vez dá para perceber qual é a forma, e essa falta de definição, na verdade, é o que mostra como é que a distribuição do jato, ela é muito mais suave no aerógrafo com leque do que no aerógrafo comum.